it so. To time it, talking sweet from the time you think that. Esse gol do Jorge aí na penalidade ali. Is telling me it's time. Aê, Jorge! Sua cara! Zé com o Jorge lá, eu quero... Ah! Esse gol no Jorge foi até bonito. Pra mim, eu tocou lá pra Luiz, o Luiz... Negaram o rebote, né? Tocou pra Jota! Ah! O segundo gol no Jorge ali, o Luiz vai atravessou lá. É ninja, vai tocando pra Jorge, Jorge conseguiu dominar essa bola. Ah! Um gol na gaveta. Pará! Ah! Outro belo gol do Jorge de penalidade. Já vai comendo pra Jorge. Vai cobrar lá com o Zé Careca embaixo, mas tocou pra Jorge. Dominando a bola, vai tocando ali pra Luiz. Luiz não toque. Opa! Que golaço! Ó, o Jorge sozinho. Ó, o rebote. Tocando com os varinhos, não certo. Já vai comendo pra mim ali. O Jorge já vai parar. Ó, os varinhos. Recuperaram a bola. Tocando ali pro Luiz. O Luiz tocou lá pra frente pro Jorge. Vem no cantinho, ela tocando ali pra Jorge, Jorge tentando, dominando, passando por meio de três. Ah! Tocou pra Luizinho, Luizinho tocou pra os varinhos. Ah! Tocou ali pra frente, mas marcado ali pelo Copete, pelo Luizinho. Ó, Jorge! She was born at a rest up on the Kansas State line. Hey, in the summertime, the mama named her in the air. The hum of the tires on the interstate. She was crying. Yeah.
Música. É.